Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você é novo, já se inscreve, curte o vídeo e, é claro, não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @lupradocunhaoficial com dois L's. Sim, gente, como vocês viram aí, é tour pelo estúdio. Gente, olha, não está completo ainda, mas eu fiquei pensando, meu Deus, se eu não for gravar, agora vai demorar muito e vocês estavam curiosos para saber como que já estava ficando. Falta chegar algumas coisas e conforme eu for mostrando para vocês, aí eu vou falando o que que vai mudar, o que que vai chegar ainda, o que que falta comprar, para vocês verem. Depois eu faço um bem atualizado quando ele já estiver bem completo. Mas sempre como eu tô gravando em algumas partes aqui, eu decidi já mostrar ele completinho para vocês. Completinho não, né? Mas já mostrar ele para vocês. Porque, né, agora vai ter muita coisa, então vocês vão acabar vendo bastante. Eu tô muito feliz, então eu vou mostrar cada cantinho aqui pra vocês e aí vocês vão conhecer o meu novo espacinho que eu tô, assim, apaixonada. Vou começar pela entrada. Aqui do meu quarto tem a entrada pro closet e do closet tem essa primeira entrada do estúdio, que é essa porta que eu sou apaixonada. Eu amo, né, que todas as portas, tanto do estúdio quanto do closet, é assim. Olha, a claridade bate muito, eu amo. E fora, né, sem contar esse puxador que é o meu xodó. Então, entrando aqui, já é a entrada do estúdio. E, gente, a primeira coisa que a gente tem de cara... Não, primeiro eu vou começar pela cortina, né, porque eu ainda não comprei. Tá um lençol, olha isso. Mas a primeira coisa que nós demos de cara aqui... É essa parte aqui que eu quis deixar ela mais meiga, mais rosadinha. E aí logo de cara temos isso. Aqui é uma sequência de caixas de tonalidades diferentes do rosa. Aí temos essas daqui, que ficam os meus produtos da sala online. Temos essas daqui que fica cabos, coisas da minha câmera, da ring line, tudo isso. E aqui em cima também fica cabos. Essa daqui eu ganhei da Ruby Rose na... feira que eu fui e, assim, amo. Esse daqui é o banquinho, né, que nós reformamos ele, olha que lindo. E aí aqui é todo um cantinho rosa que nós temos. Aqui fica algumas coisas que eu coloco de inspiração. Aqui temos um negocinho na parede que é de fitas. E aqui temos uma bancadinha. Então, aqui fica meus lápis coloridos, na minha caneca das rosquinhas, que eu amo, né, aqui no canal, é um dos nossos, né, logos. Temos esse daqui que é um unicórnio, com esse lápis que eu amo de coração. Aqui temos mais rosquinhas, aqui temos, né, os meus planners. E aí, olha que lindo, pra cima tem duas estantes também, que é onde fica as minhas decorações. Então aqui tem aquela, lembra, quem lembra quando eu fiz, logo no comecinho do canal... Esse daqui, olá pessoal, temos outro pequenininho que fica lá em cima, aqui o meu letreiro, aqui algumas decorações minhas. E atrás, olha só que lindo que eu fiz, isso daqui eu fiz com o dedo, eu tinha visto, eu acho que foi no Pinterest que eu tinha visto e eu amei. E vindo pra cá, temos essa parede, ela era toda branca e eu queria deixar alguma coisa diferente nela. O que que eu fiz? Olha só que linda que ficou, eu coloquei só... umas bolinhas rosa e azul pra dar uma tonalidade diferente pra ela. Olha que lindo que ficou, gente, sério. Então, aqui temos toda essa parte que é mais rosinha. Aqui vai ficar uma cortina branca. E aqui temos, aqui, ó, é uma porta de correr. Ó, uma porta de correr de vidro. Que dá, né, pra varanda onde eu vou fazer uma área gourmet depois. Vindo pra cá, olha que lindo, gente. Ai, meu Deus, essa parede aqui, ela é toda rosinha. Mas ainda não tá na tonalidade que eu gosto. A tinta tinha acabado, eu quero comprar outra pra fazer a tonalidade que eu quero. Vai ser um pouco mais forte do que isso. Não sei se vocês conseguem ver a tonalidade da que tá, mas tá um rosinha bebê. Ela vai ficar um rosa mais forte. Nessa parede aqui, eu quis deixar ela sem nada. Vai aqui no meio um letreiro... É um letreiro não, é como se fosse um letreiro, com Lu Prado, bem aqui no centro dela. Então vai ficar a coisa mais linda. E é, eu quero rosa, sabe aqueles fluorescentes rosa? Aí vai ficar Lu Prado aí na frente.
Aí aqui temos a minha poltrona rosa, né? Quem já tá aqui muito tempo no canal sabe. Também já conhece ela, junto com essa almofadinha aqui. Olá, pessoal, que eu amo. Vindo aqui do lado, eu coloquei, ó, esse criadozinho rosa, que aqui fica os negócios do meu café. Então temos a minha xícara, vocês sabem que eu amo café, né? E essa xícara é muito especial, porque foi quando eu fiz ela com a almofada e com aquelas dali, ó. Então é um conjunto, ó. Aí tá, olá, pessoal. E ela tem um formato de coração. Eu amo. Esse daqui também é meu copo, que aí eu faço meu cafezinho, deixo aqui e vou tomando. Ela é térmica, é uma delícia. Gente, maravilhoso. E ela é do Flamingo. Deixa eu focar pra vocês verem a beleza desse copo. Olha que lindo, tá vendo? Muito perfeito. De verdade, eu amo essas coisas, gente. Amo, amo, amo. E a xícara também, ó. Muito perfeita. Aqui temos esse de decoração, que é o arroba. Eu deixei esse negocinho de pelinhos assim pra dar uma decoração. Aqui às vezes eu coloco umas bolachinhas. E olha só como fica lindo. Perfeito, gente. Aí, vindo pra cá, deixa eu focar também. Temos a minha plantinha. Eu amo, gente. Tem uma coisa que eu amo, né? É planta. E aí, ó, aí eu coloquei ela aqui. Ali embaixo vai ficar outra futuramente também. Então, essa é a minha decoração dessa parte daqui. Vindo pra cá, ó, temos o espelho, né? Que me ajuda muito nos meus looks. Nos meus looks, ó. Nas minhas gravações, ajuda bastante. É, não fico sem. E aí, ó, inclusive, deixa eu mostrar, né, o meu lookzinho do que eu tô aqui gravando pra vocês. Essa sandalinha, inclusive, é maravilhosa, gente. Então, eu tô toda meiguinha, toda combinando com esse cenário aqui que eu vou mostrar agora pra vocês. Mas, então, aqui eu tenho esse espelho que é bem grande. Então, ele me ajuda bastante nas gravações. E, vindo pra cá pro lado, nós temos o meu tripé. Que aí, o tripé e a ring line, eles vão andando. Eles não têm lugar fixo, né? Eles vão andando na onde foram as gravações. Vindo pra cá, eu deixei outro cenário que ele é mais preto com branco, sabe? Eu quis, não quis deixar tudo tão rosa. Então, esse lado, ele é todo rosinha. E esse lado, ele é mais uma vibe preta e branca, sabe? Que eu amei. Gente, ficou muito lindo. Vocês não têm ideia de como essa parte foi o meu xodó. Foi uma das partes que eu amei. Juro pra vocês, eu ainda gostei mais do que ficou a rosa. Aí, então, aqui é onde eu edito os vídeos, faço todas, né, as programações. Aí, essa cadeira aqui branca ornou super bem com tudo. Eu achei que ficou combinando muito. Olha isso. Aqui temos umas luzinhas que eu coloquei. E aqui, né, Inspire, Não Pire, que eu amo esse quadro. Aqui também tem uns que é, né, pra colocar. Aqui temos o meu pandinha, o Note. E aí, vindo pra cá, olha que lindo, gente. Gente, vocês não têm ideia de como ficou linda essa parte. Eu coloquei a prateleira e coloquei, ó, em cima as plantas. Gente, sério, vocês não têm noção de como fica lindo. Essa parte é uma das partes que eu mais amo. Deixa eu vir de longe pra vocês verem. Ó, gente, sério. É porque não tá com a cortina, né? Então não tá tão bonitinho por causa da cortina. Mas em breve, quando eu comprar a cortina e vou fazer as outras coisas, aí eu mostro pra vocês um bem atualizado. Mas olha só como fica lindo. Tá vendo? Então essa parte, ó, mais preta e branca. E essa parte daqui mais rosinha. Ai, gente, eu amei, sério, era realmente tudo que eu precisava aqui pro estúdio. Aí, ó, então falta a cortina, que eu quero colocar o varão, que fala? Vou colocar aqui, e aí a cortina, bem bonita também. É, aqui pintar, né, essa parede, deixar um rosa, um pouco só mais escuro, comprar, né, o letreiro pra colocar Luprado aqui no centro. E eu acho que era isso, é só isso, assim, que falta. Não falta muita coisa, tá vendo? Mas falta ainda. Eu queria só fazer quando já tivesse realmente completo. Mas eu falei, né, vamos gravar já, né? Como eu tô sempre gravando aqui no estúdio, eu acho que vai ser bom. E depois eu mostro só as atualizações. E aí eu quero saber o que vocês acharam do meu cantinho, do nosso estúdio aqui. Eu tô... Ai, gente, eu fico tão apaixonada, sério, de verdade, olhando tudo, eu fico muito orgulhosa
de ver o crescimento, de, sabe? E eu fico muito feliz que vocês conseguem ver, sabe? Que vocês vão vendo e acompanhando todo esse processo que a gente vai crescendo, vai mudando e vai melhorando. Isso, pra mim, é surreal. Quando vocês me mandam mensagem assim, eu surto, sério, de verdade. Porque eu fico muito orgulhosa e é muito bom ver vocês vendo essa evolução, sabe? A gente crescendo. Então, eu fico muito orgulhosa, de verdade. Eu acho que eu fico muito boba. E aí, é isso, gente. Olha que lindo. Comentem pra mim o que, que vocês acharam. O que, que vocês acham que se eu colocar vai ficar muito lindo, sabe? E aí, vocês vão me falando. Aí, ali, né, vocês já sabem que é o closet. E é isso, gente. Aí me fala o que, que vocês acharam, comentem aí. Tô louca pra trocar aqui a cortina, porque lá, ó, é a nossa laje. Então lá eu quero, aqui nessa parte vai ficar bem bonitinho também, que eu quero mostrar pra vocês. A gente vai fazer toda uma área gourmet ainda lá fora. Mas olha só que lindo, gente. Ai, sério, eu sou muito, muito, muito apaixonada. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado muito, mas tipo, muito mesmo. Coloca aqui nos comentários o que vocês acharam, quais foram as partes que vocês mais gostaram. Isso é muito importante, o feedback de vocês. E eu queria agradecer por vocês sempre estarem aqui e irem acompanhando toda essa evolução. Quem aqui tá desde o comecinho, que viu o primeiro cantinho, que era junto com o quarto, e a gente foi evoluindo, fomos comprando mais equipamentos, foram comprando mais coisas. É muito gostoso de vocês acompanharem todo esse processo. Eu fico muito orgulhosa e muito feliz quando eu recebo mensagens de vocês assim. Eu fico extremamente muito emocionada, feliz. Então, muito obrigada por todo o carinho. E comentem aqui, porque eu quero saber tudo que vocês mais gostaram, tá bom? E eu vou ficando por aqui e a gente se vê nos próximos vídeos. Um grande beijo da Lu. Tchau, tchau.